acreditando nisso. Até a minha caneca. Com chá ainda. Com chá ainda. Ah, não. Quando eu ver aquele gorila, vou depenar ele. Eu olho pausa dela, cara. Até o fio. O chá dentro da caneca. Canetas foram embaladas. Gente. Os post-its foram embalados. E os chás também foram embalados. Ainda tem que ler isso.